Pipa Barreto, tô aqui pra festa do Peão de Boiadeiro! Mentira! Eu vim pro Insane Sound aqui, um evento que vai promover o maior terremoto de som da história. Eles querem bater o recorde de Guinness e vamos ver se a galera aqui de Barreto vai conseguir. Solta a vinheta, chama o som! Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake. Olha o cowboy viado lá. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance. Rapaz, vamos ligar o som. Vou ligar o som aqui, ó. Vou ligar o som aqui. Olha como balança esse negócio. É a caixa de som que balança aqui, rapaz. Vou aumentar o volume. Vou aumentar, ó. Mentira! Era eu mesmo aqui, ó. Você gosta de descabelar mesmo? Eu gosto de descabelar, dentro do Uno. Vamos ver se funciona então. Então mesmo, rapaz. Vamos ver esse negócio. Ele tá afundando a cabeça. Galera, vocês estão todos convidados, então, o drink das estrelas aqui, ó, 40 metros de altura, um bar, suspenso, super legal. Nós vai lá. 10 mulheres lá em cima? 10 já. E você na tua casa aí, sentado no sofá. Bora pro bar então? Bora pro bar. Pra subir, a gente tem que ver se o peso vai dar, entendeu? Aí eu vou sentir o peso de vocês e vou pôr uma pluma pra dentro ali. Estamos subindo! Here we go! Nossa! Demais, rapaz! Se eu morrer, tem 11 mulheres gostosas comigo aqui, rapaz! O homem tem um carro legal, um som bacana, atrai mais a mulher. Não adianta ter sua caixa selada. E a sua caixa é selada ou não? E a sua? É selada? Olha, que eu me lembre mas às vezes eu bebo demais, faço coisas que eu não sei. A sua caixa de som, pra aumentar o volume e equalizar, é aqui nesses botãozinhos aqui ou não? Rapaz, esse botãozão aqui tem que girar com 2 braços. O que é esse negócio aí? É um carrinho de drift. Drift? É uma técnica japonesa de pilotagem. It's called drifting. What do you mean, drift? Você quer mudar esse negócio, cara? Você que é o responsável do Guinness. Estamos cá para ver se podem bater o recorde para a maior vibração do sistema estéreo do mundo. Quantas caixas de som tem aqui? São 7 caminhões com mais de 1 milhão de watts cada um. Rapaz, o negócio treme mesmo. O negócio eu não entendo. Se é pra ouvir o som, por que tá todo mundo com tampão de ouvido e segurando aqui os ouvidos? As coisas ficam mexendo no chão. Rapaz, eu fiquei aqui, chega a dar ânsia de fome. Olha, pra quem gosta mesmo de som, chega a molhar a calcinha, tesão. Olha mesmo, molhou? É que eu tô sem calcinha hoje. Aí, galera, chegamos no final aqui. Qual foi o resultado que o pessoal do Guinness Book Livro do Records deu? Infelizmente não foi dessa vez. Sério? Sério. Mentira! Olha aqui, Barretão! Os livros dos recordes Guinness! Certificado dos Guinness Book! Barretão agora, o maior terremoto de som do universo aqui em Barreto! Esse aqui foi o Pânico na Band, aqui em Barreto, e ganhamos o Guinness do som de terremoto mundial!